eternidade, príncipe da paz. Maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Entregou a Caifás 30 moedas de prata. Não pagariam nem uma gota de seu sangue. Oh, e o sinédrio judaico o condenou à morte de cruz. Porque amava, porque curava. Não creram que Cristo era filho de Jah. Soltaram Barrabás. Jesus para morrer na cruz. Soltaram Barrabás. Prenderam meu Jesus para morrer na cruz. Mas não sabiam eles, não sabiam eles, que a própria morte lhe traria sua vitória. Não sabiam eles, não sabiam eles, que a própria morte lhe traria sua vitória. Sua vitória. Tô.